Olá, alunos! Tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, eu sou a professora Kézia Prince e estou fazendo as correções do PET 2021 de arte aqui no meu canal Diário de Uma Artista. Então, se você já chegou agora, se inscreva no canal e ative o sininho de notificações para você não perder nenhum vídeo aqui no Diário. E tem uma novidade para você, aluno do Estado. Aqui no canal Diário de Uma Artista, eu também estarei dando uma videoaula sobre o assunto referente à semana do PET. Igual esse vídeo, é para fazer uma aula explicativa do assunto abordado na semana 1 de arte. E depois, aqui na descrição desse vídeo, vai ter o link da correção dessa semana que eu estarei dando aula. Então vai facilitar muito a vida de vocês e agregar valor no seu conhecimento. Então agora chega de enrolação e simbora para a videoaula. A semana 1 de arte do terceiro ano do ensino médio vai abordar no eixo temático conhecimento e expressão em artes audiovisuais. E o nosso tema de hoje é tecnologia e produção audiovisual na arte contemporânea. Vamos lá? As artes audiovisuais são trabalhos que são expressados por meios visuais e também sonoros simultaneamente. Eles produzem mostras de que a imagem humana é comunicada não ao vivo, frente a frente, com o público, de uma forma de máquinas. Então, através das máquinas, essa técnica do audiovisual acontece. E eles incluem, então, as artes sonoras e visuais, o vídeo, dança, colocam também cinema e televisão, e pode ser um filme, uma história de ficção televisiva, um videoclipe ou um comercial publicitário. Existem também, gente, obras de artes mais abstratas, videoarte, como eu já havia falado, e também existe escultura sonora e instalações sonoras em geral. Então, o artista ele não trabalha apenas com videoclipes, mas também com a instalação sonora, onde ele monta todo um aparato de arte e leva para determinado lugar, né, para o público interagir, e a sua instalação produz sons. É importante saber que a produção audiovisual, ela agrega valores de tempo e espaço, ou seja, nos faz viajar pelas sensações causadas. E na arte contemporânea, as artes audiovisuais têm usufruído de muitos recursos tecnológicos em suas construções, possibilitando então resultados surpreendentes para o público. O avanço tecnológico, ele associado à capacidade humana, possibilita então a criação e a manipulação de cores através do uso da luz, jogo de luzes, né? E a produção de sons abstratos que simulam vários ambientes. A criação de imagens a partir de elementos naturais e eletrônicos são características dessas obras. Um grande exemplo que podemos citar no uso das tecnologias na produção das obras de audiovisuais é a criação de storyboard. O storyboard é uma construção gráfica que revela o conteúdo de alguma produção audiovisual e normalmente é feito como esboço do trabalho a partir de programas gráficos que auxiliam na montagem dos quadros e nos desenhos. O Museu da Arte Contemporânea, lá em Inhotim, localizado na cidade de Brumadinho, aqui em Minas Gerais, ele propôs uma mostra de artes audiovisuais em 2018, com a finalidade de oferecer ao público uma experiência de várias experiências, né, diversas dos sons e das imagens. Então eu vou passar aqui na tela agora alguma dessas experiências, alguma dessas imagens que teve lá no Museu da Arte Contemporânea em Brumadinho. Na produção audiovisual da artista citada no PET, na reportagem que vocês leram acima, a grande ideia era de que visitasse então o trabalho, poderia ver as imagens quais as crianças estavam apreciando, somente as suas reações. O que seria isso? As reações das crianças expostas ao público. Isso nos faz imaginar coisas que talvez nos condizem com a realidade. Qual seria, então, a imagem observada pelas crianças?
Por que elas emitiriam tais sons? Suas expressões eram verdadeiras? Estas eram perguntas possíveis de serem feitas no momento da visitação. Então, quando você tiver uma oportunidade, né, ou o professor de arte da tua escola tiver a oportunidade de levar vocês a esse museu de arte e você for lá, essas indagações que nós fizemos aqui na apostila seria a chave mestra, né, de você compreender os motivos pelo qual a artista holandesa produziu essa arte de audiovisual. Então, a arte contemporânea, ela é muito diversificada, ela possui a capacidade de encontrar com milhares de possibilidades existentes. Precisamos, então, conhecer e pesquisar um pouco mais sobre cada uma delas. Lembrando que a arte contemporânea, no mundo e principalmente aqui no Brasil, ela sofreu vários estágios através de manifestos, através da reunião de pensadores, artistas, intelectuais, que promoveram, então, uma revolução no fazer artístico. E hoje nós temos a arte contemporânea refletida nessas manifestações artísticas e culturais pelo nosso país e também com influências pelo mundo. Então, gente, agora a nossa aula chegou ao fim e nós vamos, então, agora fazer a correção que está no link aqui, tá? Da descrição, o link está aqui na descrição desse vídeo, você vai ter acesso à correção dessa aula. Obrigada pela presença.